Olá, amigos do programa Comunidade de Ação. Mais uma terça-feira calorosa, né? São Paulo fez bastante calor hoje. Ainda bem que o trânsito estava bem razoável, deu para a gente se virar aí na cidade. E é com muito prazer que o programa hoje está recebendo o Kim Kel, Carlinho Machado Viva e o Luiz Domingues. Domingues no baixo. Carlinho, bateria, cantor e guitarra. Eu não conheço muito esses caras aqui não, nem o Galinho, nele e tal. Acho que eu já vi vocês em algum Em algum lugar e lugar. tal, não sei o quê. Mas eu tenho um negócio para te falar, meu companheiro. Eu tô sabendo Diga. que tu é um dos caras, um ícone, um dos principais ícones do rock e do blues no Brasil. Me conta essa história aí. Quando você começou a tocar, que você começou a crescer, você passou por diversas bandas, tocou com diversos artistas. Então eu queria que você contasse um pouco dessa história aí. Bom, antes de mais nada, Guto, eu agradeço a sua deferência me dar esse título aí. Bom, eu agradeço, aceito, por respeito a você. Não, eu te Mas conheço bem. enfim, o que a gente faz aqui é uma coisa bem simples. A gente toca as coisas da maneira mais simples possível. Eu obviamente, eu comecei no fim dos anos 70. Com as bandas que tinham na época, tipo Made in Brasil. A gente fazia uma versão em português do que rolava, que era aquele rock and roll. A gente veio caminhando de uma forma ou de outra. A estrada trouxe a gente até aqui, mais ou menos fiel à proposta que a gente tinha lá atrás, que era fazer uma coisa, em português, bem simples, bem acessível. Agora me diga uma coisa, você no Quinquel e os Curandeiros, quantos CDs vocês já lançaram? O Quinquel com e os Curandeiros. Nós temos dois álbuns lançados, né? Um de 2003, que é o nosso primeiro álbum, e o Mambo Jumbo, que é o segundo álbum, Vamos já me que eu trouxe, inclusive, acho que esses dois trabalhos eu vim divulgar contigo, né? E a gente tem um terceiro álbum também pronto, mas como mudou muito o mercado, a gente não imprimiu o CD físico ainda. As músicas estão disponíveis para ouvir em streaming e para baixar download oficial, mas a gente ainda não teve. Estamos procurando aí uma parceria para imprimir esse CD novo, resumindo. Eu acho engraçado, cara. Eu gosto tanto do CD físico, né? Eu sou colecionador de CD. Hoje em dia você entra na Saraiva, entra na Fnac, entra na Cultura, você não encontra mais aqueles galerias cheias de CD e tal. Hoje tem um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um pouquinho ali. Você acha bom isso? Ah, eu como você mesmo disse, você entra hoje em dia no vai ali no shopping JK, que é um shopping bacana, né, de alto nível, vai na Livraria Cultura, é maravilhoso o acervo de livros de arte que tem, e os CDs estão relegados ali, é um cantinho, uma lojinha que não tem nada. Eu acho que, infelizmente, Guto, é sinal dos tempos. Eu não vejo como isso vá reverter. Eu acho que a gente vai. O caminho vai ser esse mesmo, viu? E qual é o processo de você ter o retorno disso aí? Se você tá vendendo a música pela internet, o cara vai lá, baixa. Quanto custa a música? R$ 3. Como é que esse dinheiro chega no cara que chega no compositor ou no autor? Eu acho que agora. As gravadoras estão chegando a, pelo menos o que eu leio no Estadão, ali no, no, na internet, parece que as companhias estão quase acertando a fórmula, né, de monetizar esse download. O que a gente vê é que realmente abaixou bastante o valor que vai ser destinado ao artista, porque realmente o download tem um valor baixo, né? Então a gravadora não vai ter aquela força que tinha na carreira do artista
Você acha que o artista vai ficar mais liberado, assim, não vai ficar tanto. Porque às vezes a gravadora também acaba te sufocando, né? Assim, não te sufocando, mas pressionando a É, mas fazer alguma coisa. antigamente, na época do vinil ainda, né, Guto, a gravadora cevava o artista, né? Ela cultivava o artista, né? Agora o artista se faz também, né? A gente faz tudo independente, a gente grava em casa É, hoje a tecnologia está oferecendo um monte com de qualidade, mecanismo. 24 bits e tal. Com a experiência que a gente tem de estúdio, a gente é capaz de produzir uma gravação de qualidade e tal. Então eu acho que é uma evolução natural, viu, Guto? Eu acho que o caminho é por aí. Dificilmente, quer dizer, vai ser legal a gente pegar um álbum de vinil e tal, vai ter, né? Ó, promoção, vai ter um CD, mas eu acho que 90% do comércio da música vai ser feito via download mesmo, via streaming. O que eu acho que o brasileiro também tem que acostumar a pôr o cartão na internet, né? Porque a gente tá meio acostumado que é tudo freela, né? Tudo de graça, né? Não tem jeito, né? Tem uns sites que você pega aí, site americano, site europeu, realmente, se você não pagar, você não tem um bundle, você não recebe, né? E eles lá, eles têm mais. A gente precisa acostumar um pouco com isso, E Carlinhos, e você? Tá quebrando muito os couro da bateria aí? Tá eu acho. Ah, tocando sempre, né? bastante? Ah, tocando por aí, né? Trabalho com os curandeiros, vai em frente e outras. Ó, Guto, deixa eu falar uma coisa Pode aqui falar, meu filho. importante para preparar essa conversa com vocês. Desde 2010, a gente estabilizou com a banda aqui, que é os curandeiros, esse núcleo básico aqui, que é o baixo do Luiz Luiz, e o o Carlinhos. Carlinhos na bateria e eu na guitarra. A gente foi muito difícil chegar a uma formação fixa, né? Os músicos saíam e tal, e a gente conseguiu fixar, vamos dizer assim, essa formação. E trabalhamos junto desde de 2010, estamos bastante entrosados. Então, o Luiz é um cara que é um contemporâneo meu lá, dos anos 70. Também é um músico que eu sempre quis tocar, assim como o Carlinhos. Então, essa unidade é bem coesa e isso permite que a gente ponha esse trio a serviço de outros artistas também. Então, essa unidade básica que você tem aqui. A gente está acompanhando o Ciro Pessoa do Titãs. A gente tem uma residência fixa no Magnólia Vila Bar. A gente faz um ensaio aberto, uma jam para amigos toda quarta-feira, já vai fazer 5 anos já. Então, esse trio básico, a gente às vezes acrescenta o tecladista, tem a Tata que canta, tem um outro guitarrista que a gente chama, mas geralmente nós três aqui. Essa é a base É mesmo, a é a base, é base. uma coisa muito bacana. E o Luiz é um cara que, além de ser um super músico, é um cara que escreve pra caramba na internet. Tem dois blogs que ele faz que tem milhares de seguidores, né? E o Carlinhos também é o cara que, fora que toca com a gente, toca com uma porção de gente, porque é um músico convidado, né? Tem lá a Confraria Fusa, outras bandas que chamam ele também. Então, isso foi Tomara, para né? preparar o papo aqui com eles aí. Não, mas é que o cara a gente já é um baterista de excelência, né, meu Não, amigo? Já há quantos anos obrigado. você está com a baqueta aí, já mostrando para esse público todo? Faz um pouco de tempo e E voltei Luiz, para e tocar tu aí com o bastante. baixo, como é que vai aí? Cheguei por último no time, mas estou super entrosado, super feliz aqui. A acolhida aqui é total. Não, é gostoso trabalhar assim com vocês, com o Miquel, com o Carlinhos, com Muito. você que agora eu estou, porque vocês trazem uma energia positiva boa, sabe? Sempre estão sempre para cima. Agora eu quero fazer o seguinte, eu quero não, né? Vamos baixar a bola um pouco. Eu gostaria de ouvir um acústico aí de vocês. Será que tem Gostaria, jeito? não gosta mais? Não, pera aí, então falar, eu adoro, não, eu gosto, eu quero ver um acústico de vocês, faço questão de ver. Legal, legal, Guto. Então, ó, eu preparei uma música que está no nosso próximo álbum,
que já está pronto, está na agulha, como eu disse para você, a gente está esperando aí uma parceria se confirmar. E essa é uma música que a gente fez, é num tom mais gospel, a gente dedica essa música aos nossos amigos que já estão nos esperando lá do outro lado. E recebam-nos com festa, por favor. Na hora que eu chegar aí em cima... Vai demorar pra caramba, mas... Fala aí, essa festa vai demorar, mas... Bom, então, sim. Eu sei, mas vai demorar. Que recebam, né? Sobre mim e me disse que um dia meu sofrimento vai ter fim. Hoje à noite eu vi um anjo, pedi a ele um milagre, e ele disse que um dia todo mundo vai ser livre. Qual é o nome dessa canção? Eu vi um anjo. Eu vi um anjo. Muito bem. Eu estou vendo uns anjos aqui agora. Olha quanto anjo. Cheio. Eu de anjo. Tá vendo? Tá todo mundo. Estamos todos voando. Estamos de boa. Até que eu soube, até que você, né? Quem diria, tocou para o Rick. E tocou com o Rick, com o Renner. Foi parar lá no country. Quer dizer que você está do rock, do blues e do country. Sim. Me conta um pouquinho dessa história. Tá, justamente, no fim dos anos 90, eu recebi um convite que, para um músico no Brasil, eu diria que é irrecusável, que é acompanhar uma dupla sertaneja de sucesso, no auge do sucesso. E eu diria que foi uma experiência importante, porque me levou a todos os cantos do Brasil. Eu realmente botei o Brasil do avesso. E foi super importante para mim isso aí, sem dúvida. Fora que eu digo que é recusável porque paga bem também, né? Um negócio envidiar, que... né? Só num cascaio. Ganhar bem e tal, e faz campanha. Mas enfim, tem uma parte, fora essa parte do dinheiro, que é a parte de você adquirir uma experiência de vida realmente... Não, para currículo excepcional. A gente foi também para os Estados Unidos tocar para os brasileiros que tem lá. A gente foi várias vezes lá para lá. É o que? Rock Fest Blues Festival? Não é o Brazilian Day, mas no caso do porque o trabalhador, o brasileiro que está nos Estados Unidos, geralmente é o cara... que faz aquele serviço e tal. Tem a galera da cozinha, a galera que... o cara que é jardineiro. Então é aquele povo do trabalho, né? Então eles curtem muito esses estilos, o sertanejo, vai os pagodão, vão pra lá. E o público é bom? Dá? O público lá lota, né? Eles têm saudades do Brasil, né? Quando você chega lá, as meninas dão nota de dólar pra você assinar e tal.
Mas para ficar com a nota, não vou. Que coisa, que coisa, que país é esse, meu amigo? O pessoal, quando chega lá, já logo já compra um SUV e tal. Trabalho lá é assim, né? Sabe como é que é, né? Parece aqui no Brasil, né? Igualzinho, né? Carlinho, tu já teve uma experiência dessa, Carlinho? Não, não tive. Não teve oportunidade ainda? Não tive oportunidade ainda. Mas acho que pinta, né? Vira e mexe, vem. O Carlinhos é o seguinte, o Carlinhos é um arquiteto formado e empregado, né? Então ele não vai largar esse empregão pra... Tem essa também, né? Eu ia até fazer essa pergunta. Tá dando pra viver só da música? Trabalhador dia e noite. Noite. Pô, não é fácil. 24 horas por dia. Pô, estamos sempre no ar. Não, mas isso é uma verdade. Tem muito músico que não consegue. Não dá pra viver só da música aqui no Brasil. Porque aqui a cultura, sei lá, os caras não investem na cultura, não... É, a fase sabe, tá difícil, Sei lá, deixa todo mundo não, meio... Eu vejo que aqui a gente tem um pouco de vergonha de falar de dinheiro, né? Você às vezes vai tratar de dinheiro com um cara, um contratante, alguma coisa, o cara fica ofendido, você fala de dinheiro, mas, pô... Lá nos Estados Unidos, o dinheiro é um fato da vida ali, é natural, meu. Você tem que fazer o dinheiro, não é que você está ganhando, o cara está te dando, você está fazendo o dinheiro. Mas aqui no Brasil é o seguinte, o cara te convida para tocar numa boate, num bar à noite e tal, chega, o cara te paga, toma aí, tudo que você quiser, você vê, toma não sei o que, o grampo que é bom não vem, o grampo que é bom não vem. Infelizmente, é. Vocês que são donos de proprietários, de casas noturnas, né? Vamos valorizar nossos músicos, nós somos cheios de carabão aí, ó. Guto, deixa eu te falar, quando você tem um amigo que tem uma casa noturna, você começa a ver como é que os custos que ele tem e os sustos e os perrengues que o cara passa, é difícil, não dá para pôr a culpa no cara da casa, você entendeu? É toda uma estrutura, né? Obviamente tem gente que poderia, né? Mas tem um custo alto e tal, e pá, a frequência... E é uma coisa que muda muito, né? Uma hora o regime tributário é outra hora o preço da cerveja é outro e tal. Então é uma coisa que realmente é difícil. Agora, então, com a Dilma deve estar uma beleza, né? Tem de coisa caindo, coisa subindo, coisa parada, tem coisa que está caindo até fora do planeta. Realmente, vamos dizer assim, que é um despertar amargo para muita gente que acreditava na utopia, né? Que não vou dizer, não é o meu caso, né? Quem sabe a gente saia dessa mais maduro, porque só pode ser, né? Acho que tem que adquirir uma maturidade. Infelizmente, o remédio vai ser amargo, né? Mas tomara que funcione. Diz que a gente aprende pela dor, né? Ah, não tem outra maneira, né? Fabião, vamos rolar um sonzinho aí do Kim Kell e os Curandeiros? Dá pra ser? Vamos lá.
Rapaz, eu vou falar uma coisa, quem disse que apresentador não segura nada, tem que segurar a planilha. Estou aqui com o tablet e tenho aqui o CD do Vento Motivo, que é muito bom. Nós vamos falar sobre ele daqui um pouquinho com o Kim. Kim, o Carlinhos, chegou uma mensagem aqui do Edivaldo Prick. Alguém conhece? O que a banda está ouvindo atualmente e como está sendo em São Paulo e no Brasil? Obrigado, o ABC espera por vocês. Legal, abraço. Bom, posso começar? Por favor. O que eu tenho mais ouvido ultimamente são bandas novas. Discos que chegam na minha mão para eu fazer resenha nos meus blogs. E tenho curtido muito. Falar nisso, nos seus blogs, os seus blogs falam do quê? De tudo. Faço resenha de livro, de filmes, de discos. Não falo só de música, né? Como se esperaria de mim. É cultural, né? É cultural. É cultural. É. São vários assuntos que eu abordo, inclusive resenhas. Muito bom. Agora, o Kim, a gente voltando a falar aqui, desse CD aqui, dá para chupar a cabra nele aqui? Chupa a cabra aí, velho. Chupa o cabra aqui. Olha aí. Esse Vento Motivo. Desse CD aqui, Kim, você está fazendo parte? Sim, eu fui convidado pelo líder do Vento Motivo, Fernando C.A., para integrar a banda e participar da gravação desse CD. O Fernando C.A. é um poeta muito fera, compositor de pop rock, assim, e cantor. É um cara de uma geração um pouco mais nova que a gente, é um cara que está beirando os 40. E a banda Vento Motivo tem 4 álbuns e já uns 12 anos de trajetória. E eu, quando ouvi o trabalho, eu gostei muito, achei de alto teor, assim, de poesia e topei participar. Então eu quis até trazer esse CD para você, uma vez que o nosso CD, o nosso terceiro álbum ainda não está pronto, que eu acho que você vai curtir esse trabalho aí. Você não tem nem ideia, quando vocês estão esperando um patrocinador, alguém já encostando e tal ou não? Tem, mas a gente tem mais que uma proposta, então se tiver alguém aí para jogar um cofre na gente, aí ainda dá tempo. Alguém quer jogar uma moedinha no cofrinho? Tá aberto o cofrinho. Agora, não foi bem isso. Não, não é o cofrinho. É um outro cofrinho. É. Não vamos confundir o cofrinho com o cofrão. Mas enfim, se vier com a moeda, a gente dá um jeito. Né? Olha, eu sei, nós já me avisaram que nós estamos com pouco tempo já do programa. Impressionante, né? Incrível. Passa rapidinho. Demais. Eu queria falar com você sobre o Ciro Pessoa. E o Nu descendo a escada. Isso. Pois então, veja bem, como eu disse para você, o Guto. Oi. Essa unidade aqui, a gente produz música, quando a gente junta, é que nem você viu aqui. O que vocês vão tocar? Ah, vai saindo, cara, porque a gente tem um entrosamento, a gente toca um repertório de centenas de. A gente começa a tocar e aí já tá aquele lance. Eu dou aquela olhada, o Carlinhos, pá. Isso é muito legal, cara. Então, a gente atrai, né? O Ciro Pessoa é o compositor da Sonífera Ilha. Ele começou no Titãs e ele é um cara super poeta e uma personagem muito louca. É um cara absolutamente lisérgico. O perfil dele no Facebook, ultimamente, ele está muito engajado no momento político que está passando o Brasil. Algumas pessoas atacam ele. Ele está bastante alinhado, vamos dizer assim, ao Lobão, ao Roger. E está fazendo aqueles hangouts e tal. Mas, enfim, não é por causa disso. Mas é porque ele é um artista e um amigo também, um colega de escola dos anos 70 que a gente estudou junto, né? E a gente está preparando a base
musical, a moldura musical do próximo livro de poemas dele, né? Ele, o livro vai ser lançado dia 2 de outubro, né? E a gente musicou os poemas, né? De onde vai ser lançado o livro dele, você sabe? Do local Delírio em Café. Delírio em Café. Delírio em Café. Isso, é. E na Ferreira de Araújo, dia... aqui na... Ah, na Ferreira de Araújo, isso, aqui em Pinheiros. Dia 2 de outubro. E é um negócio assim muito louco, né? Porque é, é uma música aberta, uma improvisação, e o Ciro entra e pá, e declama, e é uma coisa bem radical, bem legal. Bom, gente, infelizmente nós chegamos no fim do programa, coisa que eu gostaria que estivesse começando agora. Da né? gente também. Porque como... vocês estavam falando agora, é o maior prazer para o entrevistador também estar com vocês, porque vocês, assim, eu não preciso ficar preocupado, puta, o que será que eu tenho, o que não tem, tem, porque eu chego, quem toca um acústico aí com o carinho, toca, pum, sai na hora, se precisar de alguma coisa, então deixa a gente bem tranquilo. Agora, para encerrar, eu gostaria que você, que vocês se despedissem da galera, deixassem endereço, data de show, essas coisas todas que você sabe que é. Está acostumado já. Soca a bota aí, soca a bota. Bom, eu da minha parte quero agradecer, Guto, o convite mais uma vez. Infelizmente o nosso álbum não está pronto, mas mesmo assim você recebeu a gente aqui com esse carinho de sempre, esse espaço. Não. Então eu quero convidar vocês a irem lá na página da banda Quem Quer Os Curandeiros no Facebook. A gente tem o Twitter também, eu me procura o Quem Quer no Face, sou eu mesmo que tô lá, não tem nenhum robô lá, nada disso aí. E a gente toca toda quarta-feira no Magnólia Vila Bar, na Lapa, na Marco Aurélio 884, das 9 à meia-noite. A gente está lá toda quarta tocando, recebendo os amigos. É um espaço muito legal, tem uma cozinha muito boa, tem um bom vinho, tem lugar para estacionar. E você pode ir lá e ficar curtindo com a gente, pedir a música que você quiser. Se a gente quiser, a gente não toca. Se não quiser, também. Também. Oh, eu vou lá para ouvir vocês. Eu vou levar... Por favor. Eu agradeço. Será bem-vindo. Não, nem aqui. Eu tenho Por que... favor. Guto, você está intimado a ir lá e levar sua esposa lá para a gente ficar curtindo lá uma noite lá e tomar umas geladas lá. Sei lá, o esquema é cerveja em dobro, né? Sabe, né? Você paga uma, toma duas, né? Ah, mas eu não estou bebendo mais. Tudo bem, eu tomo sua parte. Você toma mais a minha parte? A gente parte? Dá, passa pro carinho. Passa pro carinho, carinho toma. Você também, né? Bom, gente, para a gente encerrar assim de uma forma mais alegre, e mais tranquila, vamos encerrar com eles fazendo um acústico. Eu vou me despedindo de vocês aqui. Muito obrigado por mais essa terça-feira estarem com a gente. Um beijo para vocês. Na terça-feira que vem estarei de volta aqui. E agora nós vamos encerrando com um acústico do Quem Quer, do Carlinhos e do Luísa. Ok? Bola para frente. Palmas, sabe? No canto escuro do salão, a banda introduz um velho standard. Pegue um drink, encoste no balcão, o clube dos canalhas. O baterista é um delinquente, o baixista é um famoso ladrão. Nas guitarras os irmãos metralha, essa é a banda do clube dos canalhas. O tecladista é um cara perigoso, bem capaz de um homicídio doloso. O cantor é um psicopata, um cara boa pinta, mas com cara de primata, ou não. O empresário era um traidor, o produtor era um salafrário. Melhor consultar um advogado, essa é a banda do clube dos canalhas.